Eita, Cacilda! Eita, Cacilda! Ai! Assine meu OnlyFans. Todos precisamos de nutrientes e é por isso que meu bebê é lindo e saudável. Agora toma uma mamá aqui. Toma, naná pro nenê. O nenê cananá, o nenê cananá, bê. Nenê no cananá. Nenê quer uma cenoura. Vem na cenoura. Come, seu lazareto do caralho. E come. Toma, naná pro nenê. O nenê cananá, o nenê cananá, bê. Nenê no cananá. Nenê quer uma cenoura. Come, seu lazareto do caralho! E come! Mano, que mãe responsável! Mas é isso aí, pessoal. Dá um like, me segue pra ver mais reação da hora. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Eu tenho a melhor faca de vidro no mundo da barriga! Ah, a gente tá no futuro! Oi, pessoal. Hoje eu tô indo fazer o desafio do Christian. Vocês estão prontos? 3Space, hashtag maromba! Ai, papai! Oh, ai, oh! Gente, eu juro, eu não uso filtro! Graças a Deus que você... Opa, peraí. Ainda bem que você chegou aqui, você conseguiu quebrar o algoritmo. É difícil me encontrar porque eu sou apenas um garoto cristão que não faz conteúdo apelativo diferente dos outros, entende? Rápido, a gente não tem muito tempo antes que o algoritmo volte e comece a mostrar aquelas meninas mostrando os seios e falando que tem algum problema mental e tudo mais. Pra você sair dessa maldição, você precisa simplesmente se sentir enojado. Há quanto tempo você tá aqui, hein, Dugai? O que você tá fazendo? Está sentado? Está deitado? Está na privada? Tá fazendo um totozinho? Você nem sabe o que você tá fazendo, né? Isso! Isso mesmo! Mostre a sua fúria! Isso! Vai! Clica no botão de sair do app! Vai! Vai lá! Vai lá! Isso mesmo! Isso! Vai lá! Lá em cima! Não, não, não! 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 Cara, não faz isso! Assine meu OnlyFans para me ver depois da academia. Opa, você aí, quer dar uma ajudinha no canal? Que tal você clicar naquele botão chamado Valeu, onde você pode doar R$2,50. Isso ajuda demais, valeu!